Vamos começar com 30 polichinelos para aquecer. Vamos lá? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Baixa a cabeça. 7. Contrai o abdômen. 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Vamos correr 30 segundos, vai! 1, 2, 3, 4, 5, na ponta do pé, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, contrai o abdômen, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Intercalando braços e perna. Perna esquerda na frente, braço direito na frente. E vamos lá, 30 vezes, vai. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, contra abdômen. 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Vamos correr 30 segundos, vai. 1, 2, 3, 4, 5, na ponta do pé. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, contra o abdômen. 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Continuando o nosso aquecimento, vamos lá, sobe uma perna, uma, duas, contra o abdômen, duas, três, três, quatro, quatro, são 20 repetições, cinco, cinco, seis, oito, oito, nove, nove, abdômen sempre contraído, dez, onze, onze, doze, doze, treze, 13, 14, 14, 15, 15, 16, 16, 17, 17, 18, 18, 19, 19, 20, 20, agora baixo, ó, 1, 1, 2, 2, 3, 3, 4, 4, 5, 5, são 20, 6, 6, 7, 7, 8, 8, 9, 9, 10, 10, 11, 11, 12, 12, 13, 13, 14, 14, 15, abdômen sempre contraído, hein? 16, 16, 17, 17, 18, 18, 19, 19, 20, 20. Vamos correr 30 segundos, vai! 1, 2, 3, 4, 5, na ponta do pé, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, contra o abdômen, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Bem, pessoal, afasta uma perna da outra, encosta lá no chão, joelho para fora e salta. 1, cai na ponta dos pés.
2, vambora. 3, 4, estica todo o corpo lá em cima. 5, 6, 7, são 20. 8, 9, bumbum lá para trás. 10, 11, 12, 13, 14. Cai na ponta dos pés, contrário do abdômen. 16, 17, 18, 19, 20, agora mais 10, vai, acelera. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Vamos correr 30 segundos, vai. 1, 2, 3, 4, 5, na ponta do pé. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, contrário do abdômen. 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Agora agachamento pulando, agachamento tesoura, abre, fecha, tá ok? Então vamos lá, 20 repetições, mãos aqui na frente, vamos embora. 1, 1, 2, 2, afasta bem uma perna da outra, 3, 3, 4, 4, 5, 5, são 20, 6, 6, 7, 7, 8, 8, 9, 9, 10, 10, 11, 11, 12, 12, 13, 13, 14, 14, 15, 15, 16, 16, 17, 17, 18, 18, 19, 19, 20, 20. Au. Vamos correr 30 segundos, vai. 1, 2, 3, 4, 5, na ponta do pé. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, contrário do abdômen. 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30.